Posso fazer pé? Pode. Vou ter que já te pegaram. Olha aqui. Os maus caíram. Pode pegar pra mim? Tome cuidado. Boa sorte. Uma pessoa já pegou tudo, velho. Eu pego, não. Só o babão pode me deixar não usar. Só o babão pode me deixar não usar. Eu vou ficar aqui pra ver o dia do babão. Eu vou ficar aqui pra ver o dia do babão.
az baba. Thank you.
Eu peguei dois pacotes. Aqui não pega. Aqui esse papo não me pega.
他们。